Maravilha, grande Márcio. Obrigado é. pela presença, mestre. Agradeço, valeu mesmo, valeu mesmo. Eu que agradeço. A Estamos aqui hoje com o Márcio Alves. Vamos falar muito, principalmente, aqui sobre guitarra country, beleza? Bora lá! Marcião, então, uh, pô, primeiro de tudo, falar um pouco pra galera o que, que você tem feito, porque, pô, o Márcio tem um currículo extenso, ele já tocou com um monte de gente, uhum. uh, lançou uh, método. É, aulas e tudo mais, o que você que tem feito aí? O que que cê... Então, eu tenho assim: minha carreira ela começou no começo da década de 90, né? Durante a década de 90, eu comecei na noite de São Paulo tocando música própria, né? E tinha espaço para música própria? Tinha, mais cara. do que hoje? Foi nessa época, assim, eu tocava no Anjo dos Becos, né? Que a banda existe até hoje, mas nessa época tinha muito espaço, né? Foi daí que surgiu Raimundos. Surgiu o Charlie Brown e tal. Só que aí no meio da década de 94, 95, eu resolvi cair na noite para poder trabalhar com música mesmo. E aí eu, eu fiquei até mais ou menos no, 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 no fim da, da década de 90 tocando na noite, fazendo baile e tal. E aí a part, é, nesse período que eu, tive, que eu tive o primeiro contato com, a, com o country. Certo. Porque existia uma cena. Né? Existia a uma cena, cena country... Né? Na, rolando na, na, na noite de São Paulo né e aí existia na época Não existe ainda então hoje não tem mais assim ela, na época ela, que, aí, tinham bandas que tocavam canto e, e tudo exatamente ela ah, existia talvez por causa da, da televisão da mídia que estava influenciando bastante a, a ideia de, de ter country para para as pessoas curtirem então é, tinha essas duplas que que, que, tinha, que faziam gravações de country na, nos discos né, que lançavam na época. E surgiu uma cena. Existiam ex, ex, várias casas tal que, espe, especializadas na música country. E, Seria e, country americano, Country né? americano mesmo. Cantando em inglês. Isso, cantando em inglês, com banda o, country, né? Essas duplas que você citou, na época, os lançamentos deles eram com guitarra. É, solos de guitarra, sim, linhas sim. De, de guitarra country também, sim. né? Por isso que eu acabei me interessando, porque tinha muita guitarra, muita coisa legal, assim. O que acontecia é que eu, eu estudava guitarra em casa, gostava de rock, na época eu estava fazendo faculdade também, eu estudava Fusion, eu fazia aula com Moza, né? E, e eu estudava muita harmonia, muito acorde, arpejo e tal. Só que chegava na noite, como eu tocava na, na, na noite, né? Fazia muita coisa pop, né? É, pop rock, né? E eu não usava muita coisa que eu aprendia. Certo. Né? Então dava uma certa frustração, assim, né? Porque eu, eu, eu acabava usando só pra mim, né? Aquele monte de arpejo, um monte de técnica louca e tal. E eu, quando eu comecei a estudar country, e aí eu comecei a tocar no circuito, tudo aquilo que eu estudava durante o dia, chegava à noite eu aplicava. Ah. Então isso acabou me deixando muito... É, Afiado. É, é eu, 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 muito <laughs> excitado também. Eu também. Falei, Nossa, eu, eu estudava à tarde e à noite eu, eu colocava em prática. Então aquilo foi um, foi um desafio. Né? É, não adianta né o que a gente não a gente pode estudar mas se a gente não vai usando a gente esquece as coisas né é complicado né vai esquecendo o que a gente não usa né pois... a melhor maneira de é, fixar é se a gente vai fazendo show de preferência ou se, uh -huh. o, é, se a gente aprende por exemplo o cara está começando ele aprende uma música depois ele não pega mais ele esquece né por isso que é legal a gente manter né tocando fazendo show sim então é que assim é, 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 é esse foi o ponto que me atraiu muito né? E eu comecei a perceber também que ah, eu, eu tinha muita dificuldade para bolar minhas frases, para poder ter mais ideias. Assim. E a, e a guitarra country me ajudou muito nisso. Entender. Sim. é Porque assim, eu estudei jazz também, harmonia, só que eu sempre, sempre tive muita dificuldade para pegar um standard, para poder estudar as, as harmonias, a mudança de acorde, e aquilo. Eu ficava estudando aquilo e não, não vinha, sabe? Pra mim, não é pra mim. Não tem, porra, no Brasil a gente tem um monte de cara certo, top, assim, tocando, né? Mas eu não, eu não conseguia, assim, desenvolver da forma como, como eu queria. Aí quando eu descobri a guitarra country, eu, eu, ela, ela tem uma semelhança com o jazz, porque. Vez você, quando você está improvisando, solando, você improvisa por acorde. Né? Você pensa no arpejo. Quando muda o acorde, você tem que mudar para aquele acorde, para é, tocar arpejo daquele acorde, saber as, as notas que você tem de repouso, as notas de aproximação cromática, né? E, e isso aí foi me atraindo muito, né? Tem... Que, é, que é diferente do rock. O rock, o rock também tem. No... Pensa numa escala para tudo, né? Exatamente. Né? Você pega o, o centro tonal Sim. e você vai lá e, e desce o sarrafo. Ele é bem mais Técnico nesse sentido, né? Verdade. Mas ah, no country, não. No country, você tem um centro tonal, mas você tem que pensar por acorde. Se você tá no Mi maior, vamos superar um e, e outra coisa, no country, as harmonias são simples, né? Harmonias de um, quatro, cinco, às vezes, às vezes um relativo ou outro, mas em, em parte é isso. Certo. né? E aí, quando você tá, sei lá, num Lá, você pensa em lá nas na, nas notas é, do arpejo de lá nas, na pentatônica de lá no... quando você vai para um ré você vai pensar tudo em ré certo. né então é, é meio que um bloco assim ó, sim ó, né é... Que você transfere para aquele outro acorde. Né? E você tem. Cê, eu vi, a gente tava tocando aí, você toca Você tem uma técnica que é paletada híbrida aqui. Isso, paletada híbrida. Você usa a palheta e usa os dedos também. Isso, né? é. Seria... Mas, deixa eu tirar o drive aqui, né? Seria essa mais ou menos essa é ideia, né? A paletada híbrida, né? Ela consiste na, no uso da palheta, né? Com mais a. Uh, Auxiliada pelos os demais dedos né da, da mão da mão direita, aqui no certo. caso, né? E essa Ui. técnica ela é muito relacionada com a guitarra country. Se bem que hoje em dia, então, você pega a laguta e Gova, ah, né, tá o Martin Ca... Miller, o né, pessoal do Fijian já estão né? usando. Você pega, você pega o mesmo guitarrista de rock usando paleta da Ida e tal. E eu acredito que essa técnica veio do country. Né, eu, eu acredito, não sei. Antes, antes desses caras... E tem, tem opção de deixar crescer a unha ou não? Ou até é, você, você colocar a unha. Por quê? Né? Porque acontece, é, é, é possível usar sem não ter a unha? É Essa possível. Unha que você está usando é a unha opostícia. É postiça. Né? Mas por quê? Pode deixar crescer também, né? Ou, é, é, é que a minha unha é muito fraca. Certo. Então. Como, o que, que que acontece? Eu comecei a perceber quando eu tava estudando, quando eu comecei a estudar, eu usava, eu não usava unha, usava a própria ponta do dedo, aqui como muito guitarrista usa, que funciona também. Só que, é, quando eu comecei a observar alguns guitarristas que usam a, a, a paleta da híbrida com a unha, eu comecei a ficar intrigado, eu falei, pô, será que funciona? E aí eu, eu comecei a deixar crescer. E realmente dá uma melhorada na, na fluência da técnica. Certo. Só que assim, a minha unha era fraca. Então, às vezes, eu tava, pegava uma tarde que eu ficava estudando, lascava a minha unha, e aí eu tinha que fazer o show à noite sem a unha. Então, eu tinha performances diferentes, né? Uma hora que eu tava com a unha era uma coisa, quando eu tava sem unha era outra. Certo. Foi aí que eu. Eu vi um, um, um vídeo de um cara, um guitarrista conhecido de, de country, usando unha postiça, e aí eu tive a ideia, vou colocar também. Meu, eu coloquei no começo, foi estranho, falei, meu, não vou com a, não vai adaptar, não vai rolar. Mas, meu, na hora que, a, que eu consegui, que eu lixei da forma certa, que a, que a técnica pegou, sabe, né? Aí foi. Parece que eu evoluí assim, é, seis, seis meses em, uhum. em, em, em uma semana de estudo de com, a, com a unha. E tem é, o cara que está começando do zero, ele quer aprender essa técnica. Você sugere um exercício? O que você sugere aí para gente? Ó, oh, eu sugiro assim. É... Eu tenho um exercício que eu passo sempre para todos os alunos que, que me fazem a mesma pergunta e também nos vídeos, vários vídeos que eu tenho na internet, e tal, que é, um, que é um estudo simples, né, para poder usar todos os dedos. Tá, eu vou passar isso aqui porque como é rápido assim dá pra própria galera já fazer então você pega assim uma essa formação aqui ó né um sol sete mais né aí você faz ó só isso e até o braço todo entendeu e você usa o dedinho o dedinho. Também. O dedinho também. Certo. Porque assim, já que você vai estudar, então já estuda completo, já estuda com o dedinho, né? Pra poder, se precisar em alguma situação, Entendi. também rola. Tem um outro exercício, que também é bem simples para passar, é que você pega um Ré maior, por exemplo, só que coloca a quinta na ponta também, né? Ó, certo. Pra você usar só a palheta e esses dois dedos. Certo. Né, que fica isso aqui, ó, né, ó. Né, Maravilha. Viu? Maravilha. Né? É, são dois exemplos que eu passo para quem tá começando, né? Que é fácil de, de mostrar e, e que certo. dá resultado. Principalmente o primeiro. O primeiro eu acho que dá mais resultado. Agora, uma coisa interessante, sobre a híbrida, que eu percebi. Eu não sei se, não sei se porque é, quando você estuda essa técnica, começa a mexer na fisiologia do braço, mas eu comecei a perceber que as outras técnicas que... que, que apertada alternada, até mesmo o sweep, arpejo, elas começam a ter uma, uma melhora indireta. Que bom. Eu começo a perceber a apertada alternada ficar mais precisa. É interessante isso, eu não sei porquê. Né? Então, de repente, é, mesmo que o cara não tenha planos de ser um guitarrista de country ou tocar em bandas de country, mas se ele estudar um pouco de country, vai ajudar muito na técnica dele pra tocar outros estilos exatamente. também. Exatamente, exatamente. Até tem uma. uma, uma... Uma teoria, que eu eu, eu, eu. eu lancei um livro há uns. Vou mostrar dois... daqui a pouco um o... dos livros. Isso. Aqui. Eu tenho três livros. Eu tenho dois livros é, editados mesmo, físicos tal, e eu tenho um livro virtual que é, que é gratuito. Né? Quem quiser acessar, quiser informação, é só entrar. Qual é o em... nome? Como é que chama? Acho? Por que estudar guitarra country é importante? E, e como Ele é, é que é no seu site? É no meu site tem o link lá para poder baixar. Tá. O meu site é www.marcioalves.com.br. Vai lá em produtos e tem o link lá quem vai ter a capinha do livro lá? Porque estudar guitarra quanto é importante? Clica lá, você preenche com o e-mail, dá ok e aí você só faz um download do livro, é gratuito. Boa, vou tá? fazer. Pô, legal, obrigado. Né? Legal. <laughs> Nesse livro eu, eu coloco uma teoriazinha que eu percebi. É, vou começar do início aqui para o pessoal entender. Quando a gente estuda filosofia, religião, tal, a gente é, é, se depara com uma com um tipo de conhecimento é, para o equilíbrio do, do, do desenvolvimento humano, né, onde você tenha o centro é, intelectual, o centro emocional e o centro motor do, do homem, né, o cara equilibrando esses três centros, ele se torna uma, um ser humano mais equilibrado, né, quando a gente fala de pais, paz, filhos do Espírito Santo, essas coisas assim, né, Sim. e as religiões têm esse, essa tríade né, que a gente poderia é, chamar, né, e aí eu comecei a perceber o seguinte que na, no estudo da guitarra também tem uma tríade né? É, você tem para o centro intelectual você tem o estudo da guitarra jazz né que está muito relacionado com as questões in, é, é, intelectuais né? de, da guitarra tem muito com a sua análise você análise de harmonia é. né onde quando você vai improvisar tem, é, depende muito da do, do raciocínio né? aí você tem o blues que o blues, a gente sabe que ele tem uma relação com o, o, a, emo, a emoção, né? com o um sentimento muito forte. Tanto que blue em inglês significa tristeza, né? Então tá muito relacionado com isso. Né? Não que ele não tenha técnica, Sim. que não tenha a, a análise, não tenha nada disso, mas. Mas é, é, seria menos, assim, basicamente menos notas e mais. Mais feeling, feeling sabe? É, Aquela é, coisa. Isso. E a parte motora, né? a parte mecânica, é, eu relaciono muito com a guitarra country. Porque é um elemento para o guitarrista muito importante que ele tem uma técnica é, apurada para tocar country. Né? não que nos outros estilos não tenha que ter você tocar blues tem que ter técnica para tocar jazz tem que ter técnica tudo, mas é que na guitarra country eu vejo que isso é muito importante existem muitos elementos técnicos assim específicos da guitarra country como uh, bending corda solta uh, uh, stops, a paleta daí né? double stops tal que, que, que o cara tem que estar tá observando para poder uh, tocar de uma forma limpa e que dê também a sonoridade da linguagem da guitarra country né e o que, que você pode dar um toque assim de equipamento? O que, que de repente teria de diferente na hora de você buscar um, um equipamento para tirar um, um som é, mais Tem, fácil, country, country, ou que tenha mais a ver com a Exi linguagem? Existem, são três pedais, basicamente, é, de efeito. Vamos começar pela guitarra. Bom, essa guitarra não é uma guitarra de country. Vocês estão, pode, tá, estão vendo aí. Por o que, quê? que seria uma guitarra de country? A guitarra de country, tradicionalmente, é uma telecaster. Né? E com, com captador, captação single. Eu sou... Como que a gente tava conversando aqui nos bastidores, né? Eu não me considero tanto guitarrista de country, né? Eu, eu, eu uso a guitarra country como forma de estudo, como forma de, de desenvolvimento musical para mim, na Márcio Alves, né? E eu acabei desenvolvendo essa guitarra junto com o Ivan, da, da Music Maker. Certo. Porque é uma guitarra que, que é leve, é uma guitarra que tem um formato mais... É, mais... O shape dela mais anatômico, anatômico para mim e tal. É, mais pro meu gosto. E também pro meu trabalho. Eu também trabalho com, na noite. Ele também toca. É uma guitarra estilos, versátil mas, é. que você desenvolveu, né? E ela ela tem. O que ela tem de semelhante com a tele seria as duas captações, né? Porque na tele você tem a. a, a captação single na ponte e no braço, certo. né? Com três posições que nem essa aqui. Certo. Né? E um, então, do, um cap da, é, diagonal, né? Isso, é, como um trato. É. Né? Eu também uso o Tele, mas como eu eu eu, eu trabalho com... Tra, trabalhei muitos anos com dupla sertaneja e tal, é, toquei com o Leonardo, seis anos, toquei com o Christian ralph e tal, e lá a gente tem tem contato... A, a, o repertório desses artistas é muito voltado pro pop, pro regional também, sertanejo, brasileiro tal. Alguma coisa de country também eles, eles fazem, né? Eu vi que essa guitarra ela me atendia para poder suprir um, um, um espectro de, de timbres que eu precisava para aquele trabalho. Certo. Né? para poder ir para a estrada. Eu acabei acostumando, é uma guitarra que eu uso direto, mesmo para tocar country. Certo. Né? Mas tradicionalmente a guitarra do country é a, é a Telecaster. Né? Aí que acontece? Efeitos. Três efeitos básicos. É né? o compressor, né? o, um booster, um, digamos assim, um overdrive clean. Né? Um, ele, deixar... ele vai, vai ter algum drive. É, tem algum drive. Isso é. Isso ah, um é um booster de drive mesmo, só que bem leve. Isso, exatamente. Certo. Isso para o country mais moderno. Você pega, por exemplo, o Albert Lee, que é, um, que é um cara da década de 70, 80, ele já não usava drive. Nem Sim. compressor ele usava, era a guitarra direto no ampli e um delay. Certo. Um reverb e acabou. né? Mas conforme a guitarra foi evoluindo na década de 80, até entrar na década de 90. A, a, os guitarristas começaram a colocar um pouco de sujeira na guitarra, né, para deixar um som mais vigoroso, né? Você pega a Brent Mason, por exemplo, o cara tem um som grande, você ouve assim, é som limpo, mas é enorme. Por quê? Porque ele coloca lá, um booster e tal e comprime, né? Então o compressor é muito importante e esse booster que vai dar esse, essa, essa rachadinha, né? Então no caso aqui eu estou usando um, um RC booster, né? Ó. Aí, só aperto mais a paleta, ó. Ele dá uma sujada e ele, ele dá o suja... volume, né? Isso, ó. Aí com o compressor, ó. Com o compressor. Pra ele dá uma chatadinha. Pra mais mais... o volume, né? Exatamente. Nivelado, né? Também. Então, pra... E também pra poder dar uma estalada, né? Fazer esse tipo de coisa, ó. É assim. E pra completar, eu uso um delayzinho, slapback, curto. Esse, esse reverbzinho é do Ampli mesmo, que certo. também ajuda. Mas não é assim, eu, eu acabei deixando o reverb do Ampli para poder dar uma. crescer um pouco mais o timbre, que também. Certo. Né? Então, é esses é, são os três efeitos básicos da guitarra country, né? Você citou Albert Lee. Uhum. É, você. Quem mais você citaria para quem quer conhecer mais esses caras, escutar, pesquisar no, oh, no YouTube aí? Assim, eu, eu lá nesse, nesse livro, não vou fazer a propaganda de novo. Não, no livro mostrar. tem uma lista enorme de guitarristas, tanto do passado quanto do presente. Certo. Né? Mas para citar alguns agora, eu vou citar mais os mais recentes, né? Que eu, os caras que eu acho que, que realmente mudaram, vir, é, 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 os caras que influenciaram para ter a guitarra, a cara da guitarra country hoje, atual, né? Então Albert Lee seria o papa, vamos chamar assim, né? Certo. Aí você tem também o Brent Mason, que é um cara da década de 90 pra cá. Você tem o Brad Paisley, que já é um cara mais é, do, de, da década de 2000 pra cá. Ele é um artista mesmo, porque ele canta e toca guitarra pra caramba. Ele é uma, ele é uma estrela de, de americana lá, lá no, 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 no circuito country, né? É, aí você tem outros caras que nem John Jogerson, é, Jerry Donahue, é, você tem o Johnny Hyland, né, que é um cara de Nashville, que toca na noite de Nashville. Certo. Então, esses caras que são os caras do country até hoje, assim que eu citaria para quem quer ter um contato e fazer uma pesquisa, são esses caras. Marcião, e esse aqui é, um, é o seu método mais recente de, Isso, que, é, que você É o é um Guitarra né? Country Essencial. Tem... As técnicas mais pertinentes ao estilo, que nem. É, double stop, cor, é, frases com cordas soltas, em cascata, paleta, desenvolvimento da palhetada híbrida, é, Banjo Rose, né, aquela onda meio. É, frases baseadas na sonoridade do estilo. Né? Steel é aquele instrumento, né? Que toca você toca lap, assim. Né? É, no, a lep não tem pedal, né? Certo. Ela você toca no, no colo, chama lap, né? Sim. A pedal steel, o não. Steel Ela você tem numa um, mesa, uma mesa mesmo. É, é. Você tem um monte de pedal que você vai alterando as afinações. Aí, como ele é muito característico do country, os guitarristas começaram a imitar as frases desses caras. Então, aqui tem um capítulo só para esse tipo Pô, de frase. Parece bem completo, legal. Né? Vou pegar um, hein? Opa! Não, e... esqueceu, velho. Sério? Já é, seu. já é seu, já é para você. Obrigado, velho. Já, é <laughs> já vou estudar. É, é legal. Pô, Marcelo, é, sério, grande satisfação ter você aqui. Muito obrigado mesmo por ter vindo. É, e que a galera que quiser te encontrar para fazer aula e ter acesso a mais informações sobre você, como é que é o caminho? Além do site, o que você. É, é o site? Só que que... O site, galera, lá no faz. site já tem bastante informação lá tem um, um e-mail de contato, mas é www.marcioalves.com.br. Mas quem quiser me procurar também no Instagram, né? Lá Sim. é só colocar Marcio Alves oficial, me acha no Instagram, pode mandar mensagem por lá também que eu respondo. No Facebook mesma coisa, lá tem uma fanpage é Marcio Alves oficial. É coloca lá não com Z tá e sem acento no, no sem A. No acento no A o, isso o corretor automático bota no o acento no A né Se é tirar. aí com Z <laughs> aí você quem me procurar nas redes sociais é, e no meu site Vai ter lá o meu um, um contato, é só entrar em contato comigo. Quem tiver interessado no livro, tem o um curso também, o GCM, que é o curso completo de guitarra country, com mais de 30 horas de Esse vídeo. É o online. Esse é um online. Certo. É né, um online. Eu tenho um outro formato, que é o CGC, o curso de guitarra country, que é um, que é um terço do, do, do outro curso. Consequentemente, ele é mais barato, é mais acessível para quem quer conhecer o. O, o, o meu método. E se futuramente ele achar legal, quiser expandir, ele pode adquirir também o, o, o GCM, que é o Guitarra, Canto Moderno. Ou seja, material não falta então. Tem, material subar, tem, hein? cara. Galera, valeu, mandem sugestões aí de próximos vídeos que vocês querem ver, mas mandem também é, mandem mensagem lá pro, pro Márcio, comentem aí. E nos vemos na próxima. Valeu, obrigado, até a próxima.